São Bento do Una, boa tarde a toda a galera aí da nossa querida rádio São Bento FM. Boa tarde a você também que está aí nas redes sociais. A gente está entrando agora com o programa, né, meio de agreste especial, né, que a Corrida da Galinha está chegando, né, São Bento do Una está se preparando para vivenciar a 22ª Corrida da Galinha e trouxemos a secretária Jane Kelly Mendes, né, a nossa São Bentense, que vai falar um pouquinho, um pocão, viu, dessa festa e da Feira de Avicultura, que é sucesso. Boa tarde, Jane Kelly. Boa tarde, Isângela. Boa tarde a todos os ouvintes da São Bento FM, a todos os telespectadores da TVSB Una, né, que estão pois aí também nos acompanhando hoje aqui nesse programa, para falarmos hoje só da Feira da Avicultura. Falamos um pouco desse evento que está aí, né, na porta já. Está sim, é como eu disse, nós estamos preparando os detalhes, né, porque a pauta já vem toda trabalhada. A prefeita Débora Almeida disse na última sexta-feira que já, quando termina uma Corrida da Galinha, já começa os pensamentos, né, os preparativos para a próxima. E, gente, já está chegando a nossa Feira de Avicultura. Jane Kelly, como vocês sabem, é advogada, presidente do Prevuna. E São Bentense, né, como a gente, representa muito bem as mulheres. A gente até estava comentando, né, que ela tem várias funções e desenvolve muito bem. Então, eu convido você a estar com a gente nesse programa, mandando suas perguntas, se você quiser, né, perguntar alguma coisa aí sobre a pauta. E vamos começar, Kelly. Como estão os preparativos, Kelly, da quarta-feira de avicultura, né, do Nordeste? Que nem é de São Bento, viu, gente? É do Nordeste. Como está sendo os preparativos? Está todo vapor, né? Porque a Feira da Avicultura, ela tomou uma proporção muito grande. E com isso, o trabalho para ela é muito grande. Nós estamos aí na reta final, todas as ações se encaixando, né? Porque a gente inicia lá no ano passado, ao definir a data, essas coisas, mas agora é que as coisas começam realmente a se concretizar, né? Então, estamos aí com conclusão de todos os aspectos. Ô Kelly, como foi o processo de contratação da empresa, né, montadora? Você pode dizer se já chegou alguma coisa aqui em São Bento? Já está? Sim, Risângela. A Feira da Avicultura, ela é um empreendimento grande, né? E como a gente é um órgão público, nós somos obrigados a realizar um processo de licitação, como para a construção de qualquer a obra do município. A Feira da Avicultura, ela também passa por um processo licitatório. E a gente já realizou esse processo licitatório. A empresa que ganhou, uma boa empresa. Ficamos muito satisfeitos realmente com a empresa. Foi a empresa EP Engrenagem que vai estar com a gente aí, que é uma empresa responsável já por grandes eventos no estado e até em todo o Nordeste. Eles trabalham com grandes estruturas no Nordeste. E a gente terminou o processo de licitação há poucos dias. E hoje a gente já está com eles na cidade, já está iniciando o processo de montagem da Feira da Avicultura. Então, pessoal, a Kelly já está dizendo que começou já, já está dada a largada, como diz o André Almeida, né? Está pegando fogo, gente, já está em cima e tudo se encaixando. Ô Kelly, e como está assim, a organização dos estandes? Porque eu lembro que o ano passado muitos avicultores já deixaram, né? As pessoas que vêm já deixaram reservado. E aí, como está sendo essa expectativa? A organização dos estandes já está, nós estamos com 100% de vendas. Não acredito, que nós coisa não boa. Temos hoje nenhum estande livre mais. Nós tivemos alguns estandes que já fizeram a reserva desde o ano passado. Tivemos a inclusão de novas empresas de vários ramos da área da avicultura que já tiveram consciência da importância da Feira da Avicultura para o Nordeste, para todo, não só para o estado de Pernambuco, para todo o Nordeste. A Feira da Avicultura ela é notícia no país inteiro, em todos os meios de comunicação ligados à avicultura. Então, nós tivemos a sorte, né, de conseguirmos aí um 100% de venda. A gente ainda está aí há mais de uma semana da feira. E com tudo já vendido, mais empresas ainda nos procurando para ajudar, para participar, seja com patrocínio, mas para que de alguma forma tenha seu nome dentro da feira. Pois é, Kelly, como ela disse, né, pessoal, que notícia boa, né, você traz para a gente, para São Bento do Una, agora, né, para os nossos ouvintes, já está 100% os estandes vendidos. 100%. Então, gente, você vê que é credibilidade, né, é uma verdadeira feira do Nordeste, não é apenas de São Bento do Una,
já tomou proporção, proporção enorme. E a gente fica feliz demais, viu, de saber que realmente 100% já está vendido. Então, exatamente, já está fechado. Que coisa boa. Mais uma notícia boa para os nossos ouvintes. Kelly, Ailton Paula está dizendo aqui. Ailton, que é o esposo de Paula Almeida, está dizendo assim: boa tarde, Risângela. Boa tarde, Kelly. Então, boa tarde, viu, para vocês que estão aí nos ouvindo. Agora são 12h25, né, da tarde. A gente está aqui nessa quinta-feira entrevistando, né, a nossa querida amiga São Bentense, Jane Kelly. E estamos falando, né, sobre a Feira de Avicultura. Ô Kelly, houve mudança, já que já está tudo vendido, já está tudo organizado assim. Houve mudança na infraestrutura dos estandes, porque o ano passado era um mundo, não era bem uma cidade lá. Todo chão, todo bonitão, tudo bem organizado. Diz aí, como vai ser esse ano? Bom, a feira, ela vai ter uma mudança na estrutura novamente. Nós tivemos um aumento. O ano passado a feira tinha dois corredores. Esse ano ela terá três corredores, ela teve um aumento realmente. E nesse processo de modernização da feira e de adaptação à feira à nossa realidade, a gente também vai ter uma mudança na estrutura. A gente vai fazer o teste de uma nova estrutura. Espero que fique tão boa quanto ficou a do ano passado, que realmente foi um show. Foi um show. Nós estamos tentando garantir sempre a qualidade na nossa estrutura, que eu acho que a feira, um dos sucessos da feira tem sido isso, essa responsabilidade em fazer sempre o melhor. A feira vem crescendo, junto com ela, a gente vai levantando da nossa cidade, e é uma responsabilidade muito grande montar esse estrutura. Quando fomos conversar, a gente começou a pensar em outras questões. O ano passado nós estávamos na seca. Foi. Esse ano, nós estamos vivendo um período de chuvas. Né? Estamos vivendo aí, infelizmente, esses dias mesmo. Semana passada choveu quase todos os dias, até o final de semana. Então, a gente tem que fazer uma estrutura esse ano, pensando também se chover. A estrutura também tem que estar apta a receber todos os nossos visitantes, todos os patrocinadores, todas as empresas que vêm para o nosso município com bastante conforto. Então, eu espero que a estrutura seja um sucesso realmente. Teve algumas alterações na organização, por exemplo, o auditório. Esse ano o auditório vai estar de uma forma mais visível para todos. Afinal de contas, a avicultura também é um conhecimento muito grande, requer conhecer muito. E a gente está dando ênfase a esses trabalhos que vão ser apresentados lá. Então a gente deu umas mudanças para suportar o tamanho da nossa feira. Ok, o ano passado, né, tinha os restaurantes, esse ano também toda a estrutura sim, garantida. Sim, nós mudamos a formação. Sim. Também vamos ter uma área de restaurante, quem vai estar com a gente lá todos os dias, você também quiser ir lá almoçar com a gente. Sim. A parte de restaurante ficou com Natália, do restaurante São Bento, ela vai estar novamente com a gente lá. Todo mundo já conhece a comida de Natália, a cozinha é um sucesso, verdade. Com certeza, e ela vai estar conosco, vai estar funcionando lá, no espaço específico de lanchonete. Então, durante o dia, durante a tarde, qualquer horário que você quiser ir lá, a gente vai estar lá. E a gente também vai estar com uma parte de lanchonete mais simples, um hambúrguer, um lanche mais rápido. Mas vai ter tudo lá disponível. Ô Jane Kelly, como você disse, né, que bom dar oportunidade também às São Bentenses, né? Porque ela é de São Bento, né, bem conhecida, já tem um padrão de qualidade, né? Todo mundo já sabe que vai almoçar lá e vai passar bem, né? Exato. Que bom. Então, como você diz assim, Kelly, nós, a gente, quem está por trás, quem está organizando essa feira, realmente, quem está dando a cara a tapa de ir lá buscar, você é uma delas. Mas nós, quem são nós? Você poderia dizer? Realmente, eu digo sempre nós, porque, olha, um evento do tamanho desse, sozinho ninguém faz. É, né? Eu que realmente imaginei. Tem que ter uma equipe muito boa. Eu acho que a cabeça de tudo é a nossa prefeita. A prefeita Débora já sabe como é, que planeja, sonha, coisas impressionantes. Que às vezes você diz, como é que ela tem tempo de ainda tirar da cabeça ideias como essa? Nós somos os executores de grandes ideias, realmente. E comigo eu trago toda a sala do empreendedor. Não é? Tenho Eduardo Valença, que já está comigo, Avelino, que é da sala do empreendedor, Avelino Júnior, e temos toda uma comissão. Sim. O evento, ele acontece, ele junta muitas secretarias. A Feira da Avicultura, ela junta muitas secretarias. Então, a gente também tem trabalhando junto.
O secretário Teminha, que também está aí conosco, trabalhando. O secretário Dácio Filho, da parte de cultura, também está conosco. O secretário Fábio Cavalcante também está conosco. Então, todas as ações que a gente desenvolve não são desenvolvidas por mim, só por mim. Não, a gente pensa, leva para a comissão, todo mundo junto. A gente tem também Kênia Manso, que é nossa vendedora, está trabalhando diretamente com as empresas, fazendo a ligação direta com todas essas empresas que vão estar aí. Realmente, é um grupo, a gente está aí o dia inteiro sentado trabalhando nisso. A gente estava brincando, a gente está vivendo na prefeitura ultimamente. Chega de manhã, não tem horário para sair. Porque são muitas coisas e uma grande equipe que, felizmente, tem trabalhado junto com o mesmo objetivo de fazer um grande evento. Por isso que dá tão certo, tá vendo, gente? É grande empreendimento, já é grandes feiras, grandes acontecimentos. Tem sempre grandes pessoas unidas, né? Como você disse, eu já ia perguntar, e as secretarias estão ajudando, estão articuladas? Mas, com certeza, estão, você confirma. E a prefeita Débora Almeida, como você disse, tem as ideias. Cobra, né, vai lá buscar, ver como está saindo as coisas. E eu parabenizo você, viu, por lembrar todo mundo, como você disse, nós. Eu estava pensando, digo, ela sempre fala nós, dando também, né? Porque às vezes a gente está na frente, mas também tem muita gente ao nosso lado, né? Ajudando para que a gente chegue lá. Então, parabéns, viu, por você. Dá sempre também essa parte de valorização das pessoas que estão ajudando. E já falamos, né, em quem está, né, ajudando a Kelly, ajudando o Eduardo, né, Eduardo Valença, Fábio Cavalcante, Teminha, né, Dácio, todo mundo que está nessa trabalhada aí. E agora, os expositores, quem são, né? Vamos falar um pouquinho de quem são, de onde eles vêm e o que é que eles vão expor lá. Tem alguma coisa específica ou qualquer empresa que quis estar com o nome lá vinculado à feira foi participar? Diga aí a gente. Realmente são muitas empresas conosco. Como eu comentava aqui no início, empresas que mesmo não tendo stand, fazem questão de estar na feira, ter seu nome vinculado à feira, diante da credibilidade da feira, o forte nome que a feira tem fora do nosso estado. Então, empresas que fazem questão de que seu nome esteja vinculado à feira da agricultura. Nós temos hoje em torno de 70 expositores. De diversos lugares. Nós temos expositores do país inteiro. Nós temos de São Paulo, nós temos de Minas Gerais, nós temos do Espírito Santo, nós temos de Mato Grosso, nós temos de todas as regiões do país, nós temos expositores aqui, trazendo o que há de melhor em avicultura. A Feira da Avicultura, ela ganhou esse caráter de trazer o que há de melhor no país. Nós temos multinacionais que estão conosco, trazendo desde do telamento de uma granja, a parte de a climatização de uma granja, a genética. Nós temos todos os ramos, todas as partes do setor realmente envolvidas. Temos empresas que trabalham com a parte de genética, com parte de gaiolas, com a parte de infraestrutura, de construção da própria granja. Então, nós temos condições de ter lá toda a linha de produção da avicultura, realmente. É um grande evento, por isso de ser um grande evento, por isso de trazer pessoas de todo lugar. Nós tivemos nas outras edições pessoas de vários lugares também que vieram para conhecer. Nós temos empresas que vêm do país inteiro para conhecer os produtos que são expostos lá. Nós tivemos pessoas, tivemos até participantes de fora do país, nós tivemos pessoas da França que vieram conhecer a feira e conhecer o que tem de avicultura. Realmente a feira, ela é um dos maiores eventos de avicultura do país hoje. Ô, Jane Kelly, como você disse, é uma oportunidade até para quem tem vontade, quem tem um dinheiro guardado para investir, mas não sabe de nada, não, assim, não tem uma base de como montar uma granja. Então, se qualquer pessoa que quiser ter essa curiosidade ou esse interesse, pode ir lá, vai ter essa orientação. Isso, Gisângela, você tocou num ponto importante. Como a gente comentava, as pessoas às vezes acham que a avicultura em São Bento, ela se resume a 10 produtores. Sim. A avicultura de São Bento, ela é gigante. Ela é gigante. Realmente, é um empreendimento gigante. Envolve muitas pessoas. E a feira proporciona isso ao pequeno produtor, ao novo avicultor.
ele ter o contato direto com tecnologias que você só encontra em eventos multinacionais que ocorrem sempre no sul ou que ocorrem fora do país. E agora eles têm a oportunidade de ter aqui na cidade a oportunidade de ir lá cara a cara e conversar e conhecer tudo o que ele precisa ter para a construção de uma granja. Seja da infraestrutura, ao material, à própria galinha, à genética, né? Porque quando a gente fala em galinha, eu aprendi. Ultimamente eu tenho tido aula de avicultura, né? Todo lugar que eu chego, eu recebo brinco rindo, que é um período de muito aprendizado, porque todo lugar que eu chego, eu tenho uma aula nova. Uma aula nova sobre o que é a avicultura, como se dá esse processo. E a gente tem aprendido que a avicultura ela é um processo de melhoramento genético muito grande. E lá você tem acesso a todo ao que tem de melhor em genética na avicultura, além da infraestrutura. É importante você frisar, né, como você disse, não são apenas 5, 10, né, avicultores de São Bento Dunas. É, a gente só dá uma voltinha aqui pela zona rural, a gente vê os pequenos, né, agricultores que deixaram, né, porque há quantos anos de seca deixaram de estar plantando lá, porque não estava dando e foram investir no, na sua granjinha, né, no seu... Como eu digo, é bem interessante. A gente comentando, o São Bentense, ele é... uma pessoa de visão, ele é empreendedor, como Débora sempre diz, realmente eles são muito empreendedores, são muito batalhadores, e aconteceu uma coisa que não é comum. Normalmente em qualquer região, quando você tem um problema, seja causado por uma reação climática como poucas da gente, de fim da seca, acontece aquele êxodo. É. As pessoas saem da zona rural, vão para a cidade ou vão para outras cidades. Na nossa região eles se readaptaram. Criaram, passaram a criar uma granja, a ter uma granja. E eu, há poucos dias, há uns 15 dias, estava andando na zona rural do nosso município e me surpreendia com a quantidade de granjas novas. Eu falo em um período que todo mundo está dizendo é crise. Mas eu estou vendo pessoas ali batalhando cada dia mais e crescendo, aproveitando as dificuldades para crescer. Pois é, Kelly, como você disse, né, a prefeita Débora Almeida, ela dá muita força aos pequenos avicultores. Inclusive, teve um jantar, né, vamos falar aqui rapidinho, porque eu não poderia deixar de falar, gente, um jantar especial de lançamento dessa feira. Foi um show, viu? Essa coleguinha aqui da gente teve lá à frente e fez, ó, incrível. Foi realmente um evento show, que foi convidado, participou, não só foi convidado, mas também esteve presente todos os avicultores. O pequeno avicultor que tem 5 mil galinhas, mas também o grandão, né, Zé Almeida, Alípio, todos estavam lá no mesmo patamar, com o mesmo valor, mesma valorização. Eu parabenizo você e queria que você falasse rapidinho aqui, porque é fora da pauta, mas não tem como a gente deixar, que foi um evento show, eu mesmo fiquei emocionada. Realmente, Rizanza, o jantar foi uma das novidades dessa quarta-feira da avicultura. Quando nós estávamos no processo de organização, a Feira da Avicultura, como eu digo, ela não é na prefeitura, ela é do município. Ela é muito grande para que nós possamos dizer que ela é só da prefeitura, ela é do município. E o jantar, ele tinha essa ideia de trazer todos os avicultores para junto, trazer todos os avicultores do município para dentro do evento. Porque a feira é feita para o avicultor, então eu preciso que o avicultor esteja lá. Não adianta nós prepararmos um evento da grandeza que é, e se o avicultor do nosso município não estiver junto. Então a ideia do jantar realmente foi esse. E eu quero até agradecer a todos os que estiveram presentes lá, porque realmente fui em várias casas, convidei e vi as pessoas lá presentes. E foi muito bom. E muito feliz por estarem participando, porque foi realmente um momento diferente. Uma ação diferenciada que a gente realizou esse ano, exatamente para mostrar ao pequeno avicultor, nós também estamos vendo vocês, nós também sabemos que você existe. E a prefeitura está cada dia trabalhando, não para o grande, mas para o pequeno, porque o pequeno é o que precisa de nossa ajuda. Que bom, gente. Então foi uma ideia louvável e o evento foi show, viu? Tem aí as imagens no blog Jardim do Agreste, na TV SB1, na TV Diário também. Tem muitas imagens, o pessoal lá todo feliz da vida, né? Porque é um reconhecimento, é trabalhoso, viu, ser avicultor. A gente vê pequenos avicultores, tem família aqui, tem uma, duas granjinhas lá, mas é muito trabalhoso. Mas esse reconhecimento tem um up, né? Dá uma alegria, que com certeza eles também estarão, né, nessa feira de avicultura. E falando, né, Kelly, em pequeno avicultor, que trabalha muito, mas que está ganhando seu dinheirinho,
Qual o valor de negócio fechado na edição anterior? Na edição anterior da feira? Bom, Gisângela, o evento, como eu estava dizendo, ele sempre foi um grande empreendimento financeiro. A Feira da Avicultura, ela tem já essa característica de um grande movimento financeiro. A ideia que nós temos é que no último evento nós tivemos uma movimentação de aproximadamente 50 milhões. Foi um movimento financeiro muito alto, uma visitação muito, muito grande e essa visitação de geração de negócio. E mais, a Feira da Avicultura, ela não gera negócio só na feira. Ela gera negócio no pós-feira também. Ali é feito uma rede de relacionamento muito grande entre os avicultores e essas empresas. E as empresas muitas vezes não conseguem vendem lá e passam o resto do ano fazendo venda através do contato que tiveram lá, em todos os expositores. Eu conheço alguns expositores que a gente nos procuram esse ano, eles dizem, não, a gente tem que estar lá, porque eu vim para aqui, para São Bento, sem ter um cliente. Sei. E hoje eu não só atendo São Bento, eu atendo São Bento e a região, porque foram os contatos que eu fiz dentro da feira. Então, além do valor financeiro que ele gera nos 3 dias de feira, o resultado da Feira da Avicultura, ela alcança um ano inteiro. Pois é, porque a gente até pode pensar, né, Kelly, porque os avicultores vão comprando, né, e durante o ano inteiro vai faltando, vai repondo. Então, exatamente, muito bom mesmo esses negócios que são fechados, não só no dia, mas também durante o ano inteiro. Exatamente. Não é à toa, né, que 100% dos estandes já estão fechados. Exato. Quer dizer que deu um retorno bom, viu, para os expositores com também, certeza, né? Ô, Kelly, com relação aos visitantes, né? Quantos visitantes em média são aguardados esse ano? Porque o ano passado estava lotado, toda hora que você chegava lá estava cheio. E esse ano, diz a gente, a expectativa? A gente espera um público de mais de 20 mil pessoas na feira. Ontem a gente esteve fazendo uma pesquisa. Sei. Foi feita uma ligação para alguns hotéis da cidade e fora da cidade. Uhum. E realmente, nosso município não tem nenhuma vaga para o período da feira. Sim. Belo Jardim está com todos os hotéis lotados. Lajedo está com tudo lotado. Olha. Com pessoas direcionadas para a feira. E aí também tem as que ficam mais, que ficam fora, que ficam em Caruaru, ficam em Garanhuns, mas toda a rede hoteleira do entorno do nosso município está lotada, com pessoas reservando para vir à Feira da Avicultura. Realmente, ela, né? Ela traz muitas pessoas, realmente. Eu já ia te dizer, São Bento do Uno, né, vai estar reunido o Brasil inteiro. O Brasil inteiro. Gente, todos os locais aqui de São Bento do Uno, do Pernambuco, não do só país. Do Pernambuco, do país, vai estar com aqui certeza. Em São Bento durante esses não dias. Não tenho dúvida disso. E que bom, tá vendo, gerando, né, gerando valores, gerando, né, receita também para Lajedo, Belo Jardim, Garanhuns, sim, sim. Porque sim. Os hotéis lá também já estão lotados. Inclusive, Débora esteve lá em Belo Jardim, fazendo convite ao povo e dizendo, tenho certeza que muitas das vagas aqui já estão reservadas para esses dias, porque realmente a Feira da Avicultura, a Corrida da Galinha, atrai muita gente, muito investidor, muito folião que vem para curtir. Ô, Janiquele, vamos dar uma olhadinha aqui na nossa rede social. Maria Luísa Mendes diz, boa tarde para vocês. Boa tarde, Maria Luísa. Essa Maria Luísa é um ouvinte especial. É. Minha mãe. Ai, que bom. Boa tarde, Maria Luísa. Um abraço para ela. Ela muito curte especial o programa mesmo, de vocês. Viu? Bonitona aqui. Obrigada, viu? É, Claudiene Faustini também está dando joinha. Obrigada, Claudiene. Valmir Luiz, ó, falando em empreendedores. Valmir Luiz, parabéns a Débora Almeida, Janiquele e a todos que estão organizando o fenomenal, né, montando este evento de uma grande importância para o nosso município e região. Valmir Luiz está viajando, Ronaldinho, e disse que sempre está ligado aqui na TVSB1, na Rádio São Bento. Obrigado, viu, Valmir Luiz, você também é muito importante aqui para a economia de São Bento do Una. Maria José também está entrando agora e diz, boa tarde, ó, que coisa boa. Então vamos continuar aqui, né? Já são 12h45, a gente está aqui, né, no nosso programa especial com a entrevista dos secretários, hoje com Janiquele, né, nossa advogada, presidente do Prevuna, né? E está à frente da Feira de Avicultura, da quarta Feira de Avicultura. E vamos a mais uma pergunta aqui. Ô, Kelly, esse ano teremos palestra para os participantes? Sim, Zandra, como eu falava no início, nós tivemos uma reformulação na estrutura do evento para colocarmos a parte de palestra com mais visibilidade dentro do evento. Sei. A parte de comercialização, ela é muito importante.
Só que a avicultura, ela, quando eu digo a você que a avicultura é um novo mundo, realmente ele é um novo mundo. E a parte de conhecimento é muito importante. Conhecer cada ação que é feita. E os avicultores do nosso município, eles dão show. Quando eu vou conversar com um, eu digo, gente, calma, vai dar aula. Porque sempre, em cada visita, a gente tem uma aula nova. Sim. E a gente vai estar realizando o simpósio dentro do evento, na quarta-feira. E já no horário da tarde, eu vou até passar aqui os temas que a gente vai estar tratando. Uhum. Às 15 horas, nós vamos ter nossa primeira palestra, que falará sobre a importância de uma boa sucessão. No nosso município, nós temos muito, além da nova avicultura, a avicultura que foi passada de pai para filho, de famílias. Importante. Então, a gente vai ter um palestrante, Dr. Lucílio Almeida. Ele vai estar aí falando sobre esse processo, como pode se dar um processo de sucessão dentro da avicultura. Nós vamos ter também com o Dr. João Correia Neto, que vai falar sobre uma boa alternativa, energia solar. Que ele vai falar sobre a energia solar e como ela pode ser usada dentro da avicultura. Nosso estado, nossa região, ela é muito propícia para a energia solar. Sim. E as granjas, elas têm um grande potencial para tratar com a energia solar. Então é um tema muito importante. É muito importante que todo mundo esteja presente. É um tema muito bom e vai ser. E Dr. João vai dar um show, tenho certeza. Teremos também Dr. Ricardo Santin. Vai falar sobre o mercado de ovos e frangos. Ele é presidente da APA, que é uma associação nacional. Uhum. Ele vai estar falando sobre o mercado de ovos, que é uma questão mais mercadológica, importante para quem trabalha, para entender o mercado, como é feito esse processo de comercialização dos ovos. No dia 1º, na quinta-feira, nós vamos estar às 14 horas, nós vamos falar sobre qualidade de casca com o Dr. Jorge Augusto. Às 14h40, sobre problemas respiratórios em poedeiras comerciais e suas soluções. Sim. Com o Dr. Masayo Mizuno. Às 15h20, com os principais problemas energéticos e as soluções, com a doutora Daniela Oliveira. Às 16h20, a importância da cria e da recria, com o Dr. Ademir Moreira. Todos os nossos temas, se você perceber, eles têm alguma importância direta no processo de criação e venda do ovo. Porque a gente que é de... Eu, particularmente, achava que era uma coisa simples demais. Uhum. Né? E a galinha produzir, é fácil demais. Vou ter a galinha, boto lá, vou arrumar uma galinha, boto lá, ela vai pôr os ovos e eu vou vender. Certo. Mas dentro de toda dessa cadeia, conhecimento é muito importante para você saber aproveitar tudo. E qualquer detalhe pode fazer uma diferença financeira enorme dentro de um aviário. Então a gente vai estar aí trabalhando desde o próprio ovo, ao problema respiratório das galinhas, todo esse processo. Então é muito importante que todos os avicultores estejam presentes, participem desse processo, de conhecimento. Também haverá alguns sorteios, algumas coisas. Então é muito importante que todo mundo esteja presente. Na sexta-feira, já no último dia, as nossas palestras vão ser mais, serão com algumas já estão marcadas, que é o espaço EPE, que é de produtos agropecuários, o espaço SEVA e o espaço MSD. Essas empresas vão apresentar novas inovações também dentro da área da avicultura. Então, 3 dias, teremos 3 tardes de palestras. Palestras curtas para não ser cansativas, mas de fundamental importância para a cadeia de produção da avicultura. Como você disse, né? Palestras curtas, mas focadas, né? Na avicultura, na produção. Desde quando você falou aí a primeira, foi bem interessante você, a gente relacionando, você que está ouvindo, a gente relacionou, né? Como vem da avicultura de pai para filho, tendo essa importância, mas também na venda e na. Como está o mercado? Exato. Né? Qual a expectativa você tem, né, de ganhar, de quando você deve investir? São ações importantes. Nós estamos vivendo um período em que as legislações estão cobrando cada vez mais. Sim, e o conhecimento importante. É muito importante para o avicultor, para ele saber lidar com o mercado, saber
trabalhar com a própria produção e com a legislação que temos. Pois é, viu? Porque cada regra, né, tem a vigilância em cima, ele também tem que estar atento, viu? Para não estar pagando multa nem correr o risco de ser fechada a sua produção. Muito boa essas palestras. É, são dois dias, né, de palestras, na verdade? Duas tardes? Vão ser os três dias. Sim. Os dois primeiros dias são essas palestras mais técnicas. Certo. E no último dia nós vamos ter mais uma palestra ligada à produção em si, que são a apresentação de novas tecnologias por empresas realmente que trabalham com a produção. Pronto, então está todo mundo convidado, viu, gente? Vamos lá participar dessas palestras, que é importante demais. Se eu não lembro, teve um ano que foi lá na Câmara dos Vereadores. Isso. Ficou um pouquinho restrito, né? Exato. Porque por isso que a gente passou a realizar no próprio... do lado da própria feira. No primeiro ano realizou-se aqui, na Câmara de Vereadores. Mas o que acontece? Esse deslocamento. Eu tinha que tirar as pessoas da feira para virem assistir as palestras. Fica mais difícil. O ano passado já foi utilizado o espaço do lado da própria feira, mas ainda ficou um pouco restrito. Esse ano a nossa ideia, a formação do nosso auditório é integrar realmente. O auditório vai estar bem integrado à feira, então você pode estar na feira e estar no auditório facilmente. Ótimo, porque a mobilidade é tudo. Exatamente. Né? Nesses dias corridos, né? Mobilidade é tudo. Muito bom. Ô Jane Kelly, agora são 10 para 1 da tarde, né? A gente está aqui. Vamos falar aqui também rapidinho com o pessoal. Roberval Fábio diz assim, da rádio de Camucim, de São Félix. Olha como a gente está chegando longe. Ele diz assim, estou escutando, parabéns, minha prefeita Débora Almeida. E com a gente mandou um abraço para ela, nem falei, me esqueci agora que ele falou, eu me lembrei que Débora Almeida está em Garanhuns, viu? Está lá em busca do governador, né? O nosso Paulo Câmara está lá visitando e Débora no pé dele, viu? No encalço, para ver se consegue aí desenrolar as coisas aqui que estão pendentes, né? Em São Netuno, muita coisa parada. Então Débora está lá, guerreando, né, na sua luta por São Bento do Una. A gente manda um abraço para ela. Ô Kelly, você já falou aí na estrutura, né, nos expositores. E quando fica pronta de fato a estrutura, que a gente pode ir lá e dizer, ó, deu, guerreou, começou a quarta-feira de avicultura. Diga aí, a montagem da estrutura já começa hoje. Certo. Durante a próxima semana, durante toda a próxima semana, vai estar tendo esse processo de montagem. E no final da próxima semana, provavelmente no próximo final de semana, ou no máximo na segunda-feira, a estrutura já vai estar lá pronta, para as pessoas já irem conhecendo. Mas o bom é ir na hora. Pois é. Bom então... é na hora para ver tudo bonitinho, quarta-feira, a partir das 14 horas, todo mundo lá. Como a gente comentava aqui ainda há pouco, quarta-feira. Pois é. Quarta-feira da agricultura. Então, quarta-feira todo mundo lá. Ótimo. Eu já ia te dizer, nós temos muitos ouvintes da zona rural que escutam a nossa rádio, que não vê pela TV SB1, pelas redes sociais, mas escuta pelo rádio. Então, o convite está feito. Quarta-feira. Isso. Que hora? A partir das 2 da tarde. Certo. Às 2 horas vai ter a abertura do evento. E esse ano, Rizange, é bom até lembrar as pessoas que são da zona rural, se quiserem conhecer, que até que não vieram outros anos, mas se quiserem conhecer. Esse ano a gente tem a novidade de funcionar no horário da manhã, porque a feira sempre funcionava do horário da tarde. Mas esse ano, a partir das 9 da manhã, nós já vamos estar lá, já vai estar tendo atividade. O dia inteiro sempre tem atividades lá, então qualquer horário podem passar por lá. Que bom, porque geralmente o pessoal do sítio gosta de sair na parte da manhã, né? Exatamente. Olha, tem a minha gente, essa feira, olha, tá tendo de tudo, todos os detalhes que você está dizendo aqui, eu também estou encantada, porque está direcionado para o avicultor mesmo. Exato. Né? Porque até nesse horário aí de manhã, porque a gente que conhece já o pessoal tá na do rua, sítio, vem resolver alguma coisa, sempre o pessoal na parte da manhã. Vem fazer uma compra, vai lá, já dá para dar uma olhada e conhecer um pouco mais. Vai ter alguma apresentação musical para a abertura lá da feira? Na abertura do evento nós vamos ter junto com a Secretaria de Educação. Eita, os meninos já. Com certeza. Eita, vai ser um show, viu? Porque aqueles meninos encantam. Por onde eles passam, né? É um projeto Música na Escola. Vai ser show, viu, gente? Agora, 5 para 1 da tarde. Vamos agora para a nossa última pergunta, Jane Kelly. Quem são os patrocinadores dessa edição? Quem está patrocinando essa super feira de avicultura? Bom, Rizângela, eu tenho uma lista, né? Pode. Todo mundo fica à vontade. Tá conosco. Nós temos empresas, como vou citar aqui nomes, a Nutriviu, Aqualize, Planalto Postura, Usivete, Recife Nutrição, Multiavo, Sanovo, a Granja São Luís, a Granja Vilela, a Granja Célia, Granja Costa, a Tusnet, a RR Security, a Climatização, Climatizadores Ecobrisa,
a Bom Leite, a JBC Detetizadora, e também temos os apoios nacionais, que são apoios grandes. Nós temos aí a ADDPE, com o Governo do Estado, a ADDPE, que é a Agência de Desenvolvimento do Estado, a Granja Almeida, a Grande Pojuca, como sempre, o SEBRAE conosco, em todos os empreendimentos que a gente traz, o SEBRAE está conosco, a COPAV, que é a Cooperativa de Avicultores do nosso município, que foi criada há um ano e que está aí dando ainda seus primeiros passos, também é nosso grande apoiador. Outro grande grupo que está conosco, Rosângela, só para a gente concluir, será a Faculdade Federal de Pernambuco. Olha. Que vai estar, isso aí é outra novidade desse ano. Que legal. Nós vamos estar realizando um concurso, que é um concurso de qualidade de ovo. O que é isso? Nós vamos utilizando as técnicas científicas para avaliar o ovo que é produzido na nossa cidade. Isso é realizado em alguns estados e nós também vamos ter e será realizado pela Faculdade Federal de Pernambuco, que está responsável por esse projeto de fazer um concurso de qualidade de ovo. Tá vendo, gente, até a Faculdade, né, Federal. Sim. Vai estar aqui em São Bento do Una. Gente, essa feira, olha... Promete. Promete, viu? Grandes emoções, grandes empreendimentos, grandes negócios, né? Grandes ideias para o pequeno avicultor, mas também para o grande também, que quer inovar, quer conhecer, né, novas tecnologias. Com certeza essa feira tem tudo para ser um show, viu, Ana Kelly? Ô, Ana Kelly, terminando aqui, só falta 4 minutos, né, para a gente terminar. Vamos falar um pouquinho sobre, como você disse, vai quarta-feira se inicia. Mas aí, vai até que hora? O horário que termina? Porque às vezes a gente fica, chega lá, já está perto da hora, já está fechando. Diz aí o horário, para que o pessoal fique ligado, para não perder o horário. Às 20 horas a gente vai estar terminando a festa. A feira inicia na quarta-feira, às 14 horas. Sei. Na quarta-feira a abertura oficial será às 14 horas. Na quinta-feira, às 9 da manhã. E na sexta-feira também, às 9 da manhã. E vai até às 21 horas. Às 20 horas. Então, o dia inteiro, sempre tendo alguma atividade. Nós temos alguns patrocinadores que durante o dia realizam atividades lá dentro. Que realizam sorteios, que realizam palestras, que realizam promoções, exposições. Beleza. Então é importante mesmo, todas as pessoas que estão nos ouvindo, estejam presentes, qualquer um dos horários, mas sempre dando uma passadinha por lá. Pois como você disse, né, tem as meninas lá que são contratadas, né, para fazer aquela assistência, sorteios, sim. Tem brindes também. Sim, eu lembro, sim, quando passada a gente ganhou uns brindes bem bacana. Além daquele clima, né, de você estar ali naquele clima, né, de empreendimento. E também, né, gente, a corrida da galinha, né, porque o pessoal também fica por lá, que está na montagem, está na organização, também dá uma passadinha lá. Exatamente. Né? A Feira da Avicultura, ela está abrindo a festa, a Corrida da Galinha. Pois isso? É. Nós começamos na quarta-feira, terminamos na sexta-feira, entregando para a Festa da Galinha, onde já vai ter as primeiras atrações. Então, a Feira da Avicultura, ela é aí realmente a abertura do evento. Pois é, gente. Então, eu queria agradecer, né? Já está chegando o final, só temos um minuto. Queria agradecer, né, a audiência de vocês que estiveram aí, mandaram os recadinhos aqui para a gente. Valquíria Cavalcante também está assistindo. Muito obrigada, gente. E a você, Jane Kelly, por ter tirado um tempinho para vir aqui falar com a gente, né? Trazer tantas novidades, tantas coisas boas, porque a gente é feliz demais em São Bento do Una. Como você disse, a gente sofre, a gente passa por lutas, mas agarra a força. Você é um exemplo desse, né? De superação, de força. A gente fica muito feliz de ter recebido você aqui. Muito obrigada. Obrigada pelas palavras, Rosângela. E foi um prazer estar aqui mais uma vez, né? Hoje com um objetivo diferente. Já estive aqui em outras oportunidades. Foi. Sempre falando de Previdência. É. Não é por estar à frente da Previdência do município. Mas hoje, aqui à frente da Feira da Avicultura. Né? Mas o que eu tenho a dizer é muito obrigado pelo espaço, realmente, para que a gente pudesse estar aqui passando para todo o nosso município um pouco mais sobre o que vai ser essa quarta-feira. E eu quero dizer a todos os nossos ouvintes que aguardo todos vocês lá, na quarta, na quinta e na sexta-feira. Todos vocês lá para conhecer o evento, para conhecer a feira, para quem já conhece, está lá novamente. A feira está ficando linda. A gente está tendo muito trabalho, mas é muito gratificante nessa reta final, vendo as coisas todas se encaixar. Então, aguardo todo mundo lá, aguardo você, Rosângela, e certamente estaremos aqui em uma nova oportunidade para falarmos sobre o que foi o grande sucesso da quarta-feira da Avicultura do Nordeste. Se Deus quiser, viu? E Ele quer, porque quando muita gente se une para fazer o bem, para fazer, né, um empreendimento tão gostoso, tão
marcante assim, né? No Nordeste inteiro, no Brasil inteiro. Com certeza vai ser sucesso. Muito obrigada, gente. Boa tarde. Boa finalzinho de tarde para vocês. Muito obrigada. Valeu, pessoal.